são coloniais. Cada redondinho desse é um ser vivo aqui. Flores. Se olhar bem no centro dele, tem um buraquinho que é a boca. Então, à noite, ele joga o tentáculo pra fora. Legal. O alimento leva até a boca. Essa estrela aqui, isso aqui, é filhotinho, não tem nada a ver? Né? Não, já é... Não, eu tô vendo um negocinho nela, mas não é, não. Pai, tem uma sujeirinha. Não, aí é um zofiurozinho que tem, é um outro tipo de... Pai, tem um ouriço. Tem um ouriço aí? Sim. Aí o nome é dado pela aparência, seu coral xuxinha, né? Coral xuxinha. É a aparência da xuxa de amarratá. Cérebro da Bahia é esse, só tem aqui na Bahia, tá, pessoal? É endêmico do estado. Tudo isso é coral? Tudo isso é coral. Então, muita gente confunde com pedra só porque não se mexe. Uhum. Mas são animais marinhos. Coral, né, pai? Tem mais ou menos 20 anos. 20 é? É. Então cresce apenas 1 centímetro ao ano. Então demora muito, é um crescimento muito vagaroso. Essa espécie aqui muita gente confunde com a planta, é o orelha de elefante. Que legal, pai. Ah, que legal. Mas uma planta, né? Aí a gente traz a água já do mar direto para trazer o alimento para ele. 400 metros de cano aí, a gente coleta água para trazer alimento para o coral. Aí a gente ajuda aqui na aeração, né? Joga um arzinho aí na água para oxigenar mais. Tá? Por isso que é considerado também animal. Vai crescendo. Pra cima. Então o vivo dele é só essa parte marrom. Até se eu pressionar aqui com o meu dedo, eu mato ele, que é bem mole, bem gelatinoso. Tá? Então, só fácil de você às vezes pisar em cima. É, por isso que ele é muito sensível. Pisou aqui e já matou ele. Vai 30, 40 anos, morre a 5 segundos. Quantos anos tem isso daí? Nossa, aqui tem mais ou menos de 30 para 40 anos. É uma eternidade. Isso é uma colônia. É uma colônia de coral. Olha, mas cá nós separamos e não morreram, tá vendo? Eles vivem em colônia, mas se eu chegar aqui e tirar e cortar amassar, aqui, ó, no esqueleto dele, ele vive normalmente e pode formar uma outra colônia, tranquilo. O rapaz da UFRJ aí também. Foi apelidado de coral moranguinho, isso. Mas ele tem um nome científico. É, Siderastreia estrelata, né? Opa! Nome científico. É meio difícil. Então a parte classificada já tem embaixo, tá vendo? É. Aí o vivo é só essa partezinha fininha, bem fininha. Lindo. Legal. Aí é a mesma coisa, cada buraquinho desse é um ser vivo. A gente acha que é tudo pedra, né? Aí algumas espécies se reproduzem uma vez por ano, e esse aqui a cada 2, 3 meses se reproduz. Então aqui na frente tem muito dele, tem bastante. É.